Opa! E aí, galera, tudo bom? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E eu estou aqui com o Klebin. E aí, galerinha, aqui é o Klebin, tudo bom com vocês? Vocês estão com saudade? Ah, galerinha, me dá um abraço aqui, me dá um beijo também, galerinha. E o Klebin já tá doido, você tá doido comigo? Eu tô muito doido. Por que você tá doido comigo? Ah, porque eu sou doido mesmo. Ah, entendi, porque você é doido mesmo. Ai, ai. E pra quem tá se perguntando que skin é essa, galera, da minha série Death Note. Aí é bom, hein? E lembrando, galera, que todos os links aí do servidor, o IP, vai estar tudo na descrição. E lembrando também que só está liberado o beta, então, pra VIP. Você só entra no servidor aqui pra VIP, mas logo logo vai estar saindo o oficial aí, então não se preocupe. E lembrando também que é somente pra Minecraft original, beleza? E é isso aí, né, Carmin? É isso aí. E também, galera, se alguém quiser deixar o like aí, eu, Klebin, vai ficar muito feliz. O Sky Gameplay vai ficar feliz. Se quiser seguir ele na rede social também, tá tudo embaixo, @SkyMS e sky.go no Instagram. Então segue lá, porque nós é tudo bom. E é verdade, hein? Aí o Krebin falou a verdade. Aí o Krebin falou a verdade. E como vocês estão lendo aí no título, meus lindos gols, é isso mesmo que vocês estão vendo. Hoje nós vamos enfrentar a nova missão do servidor, que é o Topo. Pra quem não sabe, o Topo era aquele grandão Pô, esqueci o universo agora. Ah, mas é que é daqueles novos universos lá que ele é da. Ele fala que é a voz dos punhos da justiça lá. Aquele troço dois lá, que ele lutou contra o Goku lá, e ele é forte pra caramba, e ele não gosta do Goku, porque ele fala que o Goku é uma ameaça, e blá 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 blá. Mas eu acho que vocês já sacaram quem que eu tô falando, é o Topo, aquele que tem um bigodinho do Mario. É, ele mesmo. É esse doido mesmo, que tem um bigodinho no Mario, não é mesmo? Eu vou arrebentar esse doido, porque ele acha que ele acha que querendo ter moral no meu servidor, mas aqui o negócio é com o Klebin creia. Aqui não tem essa não, o Klebin, eu, o Klebin rebenta, não, arrebenta todo mundo. Mexeu comigo, eu arrebento, olha lá o Zeno. O Zeno, você acha que o Zeno tem alguma moral aqui? Fui lá, arrebentei, eu falei, Zeno, qual a fita aí, mano? Se você quer colar na quebrada, não vem desquebrar os manos aí não, mano, porque eu te desço a paulada, você vai ver, mano, é que o Klebin creiquei. Ah, Klebin, você não fez isso. Eu fiz, agora ele tá lá de boa, né? Porque eu falei que ia tacar o pau nele se ele ficasse de manhã pro meu lado. Ih, Klebin, você é brabo mesmo, hein? O Klebin é brabo. Gê, Klebin do céu, assim você vai explodir o universo. Eu vou explodir sua cabeça se você não ficar quieto. Ih, Klebin, calma aí, Klebin, você tá brabo. Eu sou brabo. Se ele falar que vai destruir meu universo, eu destruo a cara dele. Ninguém destrói meu universo. Eu que mando aqui. Se eu quiser destruir o universo, eu destruo. Se eu não quiser, eu não destruo e ponto final. Tá bom, Klebin. Tá bom, Klebin. Já entendi, já. Você tá muito nervoso, Klebin. Tem que ficar mais calmo, Klebin. Pelo amor de Deus, Klebin. Tem que ser uma pessoa mais calma, mais culta. Não pode ser um bicho. Eu fico muito. Tá bom, Klebin. Vou deixar você. Tchau. Meu, o Klebin hoje tá atacado. Gente do céu, o Klebin tá atacado hoje. Mas, antes de mais nada, mano. Antes de mais nada, vamos dar um rolê no server pra ver se tem alguma coisa nada. Eu sei que tem alguma coisa nova. E é na Warp Missão VIP. Na Warp Missão VIP. Mentira, tem coisa nova, eu sei porque foi eu que fiz. Por isso que tem. Eu não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês. Que? Não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês a missão do Kuririn. Eu acho que eu não mostrei, né? Acho que eu vou fazer aqui missão do Kuririn aqui, mano. Pra vocês verem como que é. Aí depois né, vai lá fazer a do Topa. Do Topa eu tô preparando. Então na hora que vocês virem jogar aqui no servidor, provavelmente a missão do Topa já vai estar bala. Então vamos lá. Beleza. 50 mil TP, obviamente que eu quero. E é o Kuririn, né, meu parceiro? Kuririn não tem erro. Se ele vir sabuiar pro meu lado, eu sabuio pro la lado dele. Nós sabuiamos. Ih, calma. Ih, azedou. Calma. Desativa. Ok. Nossa, eu sou muito bugado nisso aqui, galera. Sério, eu sou muito bugado. Tá, vamos liberar tudo aqui. Ah, todo mundo comigo aí, galera, gritando. Ah, eu quero virar o Super Saiyajin! Aí eu tô trolando. Aí se falar que eu não trolei, azedou o pé do frango. Eu duvido vocês gritarem aí se sua mãe perguntar, meu filho, você tá doido? A cabeça fala assim, mãe, tô me transformando em Super Saiyajin. Mas eu duvido, quem fizer isso, deixa nos comentários aí. Mas só um cuidado pra mãe de vocês não bater também. Aí eu, Skyzinho, irei preso, não se responsabiliza. Aí, eu tô trolando. Deixa eu ver se, meu Deus do céu, fazer um negócio, meu Deus. Meu Deus! Ah, Kuririn, você me respeita, Kuririn! Você me respeita que você
é o que mais morre na série. Mentira, galera. Sabia uma curiosidade aí? Uma curiosidade mesmo. Só uma curiosidade das curiosidades. Deixa eu só entregar a missão agora. Uma curiosidade aí, galera, que eu vou falar a verdade pra vocês. Sabia que o personagem que mais morreu na série não foi o Kuririn. O personagem que mais morreu na série, acho que tem uma ou duas mortes a mais, é o Piccolo. Legal, né, mano? Quem aí já sabia aí? Quem sabia aí, fala que já sabia. E quem não sabia, fala que não sabia. É a vida, né? Deixa eu ver se tem uma outra missão pra dizer aí. Eu acho... Ah, não. O Broly... Sabe como é, né? O Broly, eu acho que nós não peita ainda, assim. Assim, eu acho. Porque o Broly, é o Broly, né, mano? Sei lá. Será que tem um outro mais fácil aqui? Acho que o Super Buu eu consigo peitar. Vamos ver. Se o Super Buu eu consigo. Eu acho que eu consigo. Não sei, mano. Não. Eita. Não, acho que o Super Buu. Acho que o Super Buu eu consigo. Vai, tá. Comba nele. Por que eu não consigo apertar Z nele? Eu tenho que ter. Acho que eu tenho que. Que essência, galera? Eu não sei. Eu não conheço muito essas coisas. Eu só gosto de ficar criando missão e testando depois e mostrando pra vocês. Mó legal. É o que eu mais gosto de fazer aqui no servidor. Então vou lá. Nossa, já saí no combo aqui, ó. Nossa, mas se falar que não tá morrendo, aí trollou eu. Pô, mãe, não tá morrendo mesmo. Morre logo, filho da mãe. Não tem todo o dia do tempo aqui, não. Já dizia o poeta já, mano. Água mole, pedra dura, quem avisa o amigo é. Já o poeta já avisou. Quando o poeta avisa, aí o poetô avisou. O que eu tô falando? Nossa, mano. Ah, não, pelo amor de Deus. Se eu não matar isso aqui, eu não me chamo Skyzinho Gameplays. Se eu não matar isso aqui, aí eu não chamo Skyzinho Gameplays. Aí tá me trollando. Aí pediu um pouco HP lá. Que quando o Goku... começa a gritar, mano. Nossa senhora. Se dizer que ele não caga uns toletos ali, tá mentindo. E se alguém tiver comendo aí, me perdoa. Porque eu faço a piada mesmo, porque eu sou bala. Vou deixar só 50, porque eu tô pistola. Nossa senhora, agora eu quero ver. Quero ver agora eu morrer. Nossa, se não morrer agora é mentira. Se não morrer agora, aí tá me trollando. Aí provavelmente tá me trollando. Aí eu vi que tá me trollando. Como que ele não morre, mano? Tô descendo a lenha nele aqui, ó. Super Saiyajin 3 com Kaioken 50 vezes aumentado. E esse chupingole aí, ó. Tá tirando, mas aí tá me trollando. Olha isso. Aí, matei. Ah, rapaz. Se falar que não solei... Meu Deus, o que eu tô falando? Se falar que eu não solei, mentiu. Nunca perdi um duelo. Aí vocês têm que dar o like, porque aí eu tô representando. Deixa eu entregar aqui, ó. Ah, rapaz, mais 80 contos. Deixa eu ver outro ponto. Nossa, mas eu tenho muito... Nossa, para, velho. Eu tenho muito ponto. Sou um deus. Eu tenho muito ponto. Eu quero achar mais ponto pra pegar mais Kaioken aqui. Caraca, mano. Eu sou muito louco. Sou muito louco da goiaba. Que é louco da goiaba? Faz assim no chat. Que daí é o louco da goiaba. Mas, eu acho, mano. Eu acho que eu já vou enfrentar o topão. Vou enfrentar o topão? Ah, pra vocês aí não. Vocês não vão pegar missão. Não vai dar nada. Isso aqui é só pra poder vir aqui. Depois eu vou mudar também. Mas enfim, esse aqui é o topo. Galera, pode ver que tá aqui o topão. Eu vou até fazer um negócio aqui pra poder ver a vida dele. Mas, eu garanto muito que eu vou matar ele, não. Porque ele tem vida pra caramba, vou falar a verdade pra vocês. O topão tem vida pra caramba. Eu já vou liberar o máximo que eu tenho aqui já, mano. Porque o topo, se eu não for com o Kaioken 100 vezes aumentado, não há... O pé do frango vai azedar. O pé do frango vai azedar, porque aí não tem como. Não tem como. É difícil. Esse topo aqui, eu falo pra você, galera. Tá difícil. Lógico, tem uns caras aí que conseguem de boa. Tem uns caras que são AP pra caramba. Mas eu mesmo... eu não consigo, mano. Olha como tá meus pontos aqui, mano. Eu mesmo não peito isso aqui, não. Não, até peito, lá. Até... Ah, não, peito sim, eu peito o topão. Ah, topão, agora eu vou arrebentar você aí. Vai ser a primeira missão do servidor que eu consigo fazer, certo? Porque a duzena que eu fiz, a última, quem assistiu o vídeo viu. Eu tomei uma sapiaba no pé do frango. Meu Deus do céu, mano. Eu apanhei... quero nem lembrar. Ah, não, mano. Eu não vou ter força suficiente, acho, pra matar esse bicho. Ele tem muita regeneração. Olha lá, ó. Ele desce e regenera... Aí desce, regenera. Nossa, vai ficar tipo uma luta da eternidade das eternidades. É, mas ó, acho que até dá, não, até dá, galera. Ó, peraí, ó, esses pontos aqui que eu tenho que eu tô peitando de boa. Dá pra vocês virem testar aqui, vocês vão conseguir, quem for um pouco mais fraco. Mas se você for mais fraco que o Skyzinho Gameplays,
Aí só conta alguma coisa errada, amigo. Porque eu, no meu ponto de vista, acho que eu sou um dos mais fracos do servidor. Porque eu não foco muito pra ficar forte. Que eu já expliquei já em vídeo. Eu não foco muito pra ficar forte. Então, não, eu não ligo, tá ligado? Eu não ligo de galera, às vezes, querer me zoar falando que eu tô fraco pra caramba. Que o Inei e o Frango tão super forte. Ah, eu só jogo aqui só por diversão, tá ligado? Eu crio a missãozinha, vem me divertir aqui. Aí eu normalmente eu sempre morro. Aí às vezes eu tenho que chamar alguém, algum jogador que tá aqui jogando aqui pra me ajudar a testar pra ver se tá certo, porque normalmente ele é mais forte que eu, então, tipo, é uns bagulho assim. Eu não ligo, pé, eu só me divirto, cara, só me divirto. É mais divertido mesmo. Mas como você pode ver, tá aí o topo, mano. O topo tá forte pra caramba. Eu até consigo matar ele, mas eu não vou ficar muito tempo aqui não, porque vocês só queriam ver mais o topo e como que tá aí, mano. Ele tá que me dá um dano razoável. Eu tô tentando aumentar os danos ainda do custo NPC, porque eu tô achando que eles dão muito pouco dano, tipo, é insignificante. É só chato de matar eles, porque, tipo, você fica ali horas e horas e horas tentando matar ele, tá ligado? Então, é só um negócio chato mesmo, né? Só isso mesmo. Então, opa, deixa eu já dar um game mod aqui mesmo, que eu gosto de ficar no game mod. E vamos sair daqui. Deixa eu ir lá pro Arpcam, eu vou estar mostrando algumas coisinhas aqui do servidor, pra quem ainda não é novo aqui, né, no servidor e tá meio perdido. Então eu vou fazer esse mini tutorial aí, vocês podem mandar pros seus amigos que tiver com dúvida. Aqui você escolhe se quer bem ou mal, né, aqui você reseta a sua classe, aqui é a missão diária, eu recomendo essa missão pra quem é fraquinho, né, quem é igual eu, tipo a do Pan, a do Klebin, a do Kuririn, eu recomendo. Aí tem essa aqui também que é pra resetar a saga, quando você terminar a sua saga. E aqui em cima, galera, já tem missão pras pessoas que é um pouco mais forte, já é mais forte, né. Que é a minha missão, a missão do Inei e a missão do Frango. Que são, né, do lado da série Dragon Ball Super. Então eu recomendo que seja forte ou fazer em grupo, porque realmente estão bem fortinho essas missões. E aqui tá a missão atualmente mais forte do servidor, que é a do Zeno, Deus Supremo. No momento é a missão mais forte, não em questão de dano. E sim, não, em dano também, porque lá tem três personagens, tem ele e os guarda dele. Mas também em questão de vida, ele tem muita vida mesmo. Porque ele é o Zeno, né, galera? Eu não podia deixar ele com pouca vida pra vocês matar com dois tapas. Mas, como eu falei pra vocês, eu tô testando ainda. Eu tô tentando, como pode dizer pra vocês. E, meu Deus, como esse chupinga consegue fazer esses troços aqui? Olha isso, como é que eles conseguem fazer essas coisas? Que isso, mano? Como os caras conseguem fazer essas coisas? Tá, mas tudo bem. Então, daí como eu havia dizendo pra vocês, eu vou tentar aumentar os danos do custo do NPC, ver se eu consigo colocar alguma arma neles, uma espada que dê mais dano, e vou ver se esse dano funciona, né? Se não é só um fake, tipo, não funciona. Eu vou testar ainda, mas eu acho que vai funcionar. Aí vai ficar estranho? Vai, mas pelo menos eu posso fazer o quê? Colocar, tipo, alguma coisa que não aparece direito, sim. Só pra o player que ele bater, ele der dano. Enfim, eu vou estar pensando aqui melhor o que vai dar pra fazer. E é basicamente isso. Deixa eu invocar o Klebin aqui, mano. E aí, Klebin, tudo bom? Eu fiz muito gol na cara de lá e depois de você que é minha aqui, me solta aqui, eu vou dar mais uma coisa, mas eu tô muito pistola no meu trabalho. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. O Klebin tá louco, gente. Gente do céu, o Klebin doidou. Quero ver todo mundo comentando aí nos comentários aí. Klebin doidou. Klebin doidou. Vai lá no canal de todo mundo lá, do Frango, do Inê, de todo mundo que você conhece, todo mundo que você assiste, e escreve lá. Klebin doidou. Só pra ver quando o youtuber lá, o carinha que você assiste lá, for ler o comentário, ele vai ler, ué, Klebin doidou. Aí ele vai doidar, entendeu? Ai, ai. Mas é isso aí, galerinha. Eu espero do fundo do coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, mano, dá aquela gousada no like. Caraca, mano, eu acabei de inventar uma nova coisa. Gousada. Não, pera. Ficou, não, meu. É conteúdo família, não é mesmo? Não, deixa aquele like lá, mano, se você gosta do conteúdo do canal e quer que eu continue trazendo mais episódios de Dragon Ball Super, onde eu basicamente mostro alguma atualização do servidor. Vocês estão gostando bastante, então eu continuo trazendo assim. Se você quer que eu continue trazendo, deixa aquele like boladão pra estar fortalecendo nós. Mas principalmente, clica no sininho pra você não perder nenhum vídeo meu. Eu tenho vídeo todos os dias às 11 e às 18 horas. Lembrando também que eu tenho série na Natsunoi Taizai, Death Note, desculpa, Tokyo Ghoul, e eu também tenho a série The Walking Dead, e eu tô pretendendo trazer algumas séries mais diferenciadas aí pro canal, né? Umas outras séries machinima aí. Mas por enquanto eu tô com essas mesmo, que eu tô com bastantinho, mas assim que for acabando, ou eu vou tentar encaixar aí no meu cronograma de série, beleza? Muito obrigado se você assistiu até aqui, mano, do fundo do coração. Um grande abraço do Sky, e claro, um beijo pra quem quer. E eu vou nessa. Falou e fui!